Fala pessoal, mais uma vez aqui diretamente do Ninho do Urubu, trazer as novidades, né? Primeiro falar de Balotelli, Marcos Braz e Bruno Spindel estão na Europa, estão na Itália, vão ter uma negociação, uma reunião lá com os jogadores, seus representantes, e a expectativa é boa para um final feliz, mas ainda restam alguns detalhes e tudo vai ser decidido aí nessa semana. O Flamengo voltou a treinar ontem, pois já ficou na academia, não apareceu em campo hoje, já foi a campo, trabalhou normalmente com o restante dos companheiros e não deve ser problema para o clássico contra o Vasco. Quem não apareceu em campo foi o goleiro Diego Alves. A assessoria informou que ele tem uma recuperação um pouco mais lenta do que o normal, por conta de alguns problemas que já teve na carreira, mas não preocupa nada, só um trabalho regenerativo mesmo na academia e hoje não apareceu no gramado. O jogo da Libertadores contra o Internacional, mais de 51 mil ingressos já foram vendidos para essa partida. A expectativa é de um jogão e mais uma vez o Maracanã lotado para a nação empurrar o Flamengo. Então é isso, deixa o like, ativa o sininho e tamo junto.